Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Fenômenos de chuva e ventos intensos devem se repetir em Belém, segundo a meteorologia. Uma caminhada marca protesto contra Belo Monte em Altamira. Em Belém, turma de educação especial para surdos contará com a participação das famílias dos alunos. Na terceira reportagem da série sobre museus, vamos conhecer o Palácio Lauro Sodré. E na entrevista de hoje vamos falar sobre transporte público. Hoje é quarta-feira, 20 de maio. Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre o clima. O início desta semana aqui em Belém foi de chuvas intensas. Uma forte ventania chegou a destelhar casas e derrubar árvores no bairro da Pedreira. A meteorologia aponta que situações como essa devem se repetir. As fortes chuvas são provocadas por faixas de nuvens que passam pelo estado nesse mês de maio e que geram ventanias. Uma parte da zona de convergência intertropical, ela se posicionou nessas últimas 48 horas na linha do Equador e atuando com muita atividade na região litorânea e até chegando à região metropolitana. Com isso, favoreceu o maior desenvolvimento de nuvens profundas, as nuvens cumulonimbus, que dentro dela é uma turbulência intensa, e as correntes de ar mais baixas, e portanto com a nuvem também com uma base baixa, elas chegaram a atingir a superfície e são correntes de ar violentas. A média de chuvas prevista para o mês de maio era de 305,5 milímetros, mas somente nos primeiros 20 dias choveu 311,2 milímetros. No início da semana, contando domingo e segunda-feira, foram 58,2 milímetros. Situações como essa devem se repetir. Porque essa formação dessas nuvens, elas estão ocorrendo devido a temperaturas altas, muito calor e a umidade presente e sempre entrando umidade do Oceano Atlântico. Portanto, a formação de linhas de instabilidade ou linhas de nuvens profunda cumulonimbus tem ocorrido todos os dias. A previsão é de chuva, mas também de tempo quente nos próximos dias. O calor vem sim, com certeza, mas após umas 72 horas nós ainda vamos ter aí esse tipo de muita nebulosidade nos próximos dias, mas no dia 21, 22, 23, nós já vamos ter um sol significativo durante as manhãs e, às vezes, durante o dia todo. O final do mês de maio em diante e o mês de junho vai predominar muito sol, muito calor e altas temperaturas. Muitas pessoas esperam que o período chuvoso passe logo e que venha então o verão. Mas esse período, de acordo com a previsão, será bem mais quente se comparado aos anos anteriores. Daí vale uma dica principalmente aos pecuaristas, que façam reservas de água para evitar perder animais nesse período. Principalmente na Ilha do Marajó e na região Bragantina, que eles têm muito plantio, é bom armazenar, aproveitar essas chuvas, que foi mais uma oportunidade de chuvas intensas em toda a região, para armazenar água, porque nós vamos ter uns meses de setembro em diante muito seco, devido à formação do fenômeno El Niño, que já está com 1,5 a 2 graus acima da média, e deve ser um El Niño quase semelhante a 2009-2010. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Belém, a previsão é de curtos períodos de sol e pancadas de chuva seguidas de trovoada pela tarde. Temperatura mínima de 23 graus e máxima de 34. Em Santa Maria do Pará, a previsão é de chuva de curta duração a qualquer hora do dia. A temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 33. E em Sinop, no Mato Grosso, o tempo é parcialmente nublado, sem previsão de chuva. A temperatura mínima pode ficar em 23 graus e a máxima em 32.
Uma operação da Superintendência de Mobilidade Urbana de Belém vistoriou os veículos de uma empresa de transporte público na noite de ontem e constatou diversas irregularidades já denunciadas por passageiros. Pelo menos 2 coletivos foram lacrados e serão impedidos de circular nas ruas. Durante a fiscalização em um dos veículos, foi verificada uma falha na operação da rampa para cadeirantes. Segundo a CEMOB, a operação deve prosseguir até a próxima sexta-feira. E no nosso quadro de direitos, vamos falar sobre os direitos do cidadão relacionados ao transporte público. Larissa Cristina é quem conversa com o advogado Paulo Barradas. Larissa. Marcos, é importante a gente destacar que no último sábado, os passageiros aqui de Belém, eles passaram a pagar uma nova tarifa, o R$2,70. Doutor Paulo, esse reajuste ele foi previsto, mas que essas empresas fizessem várias medidas para melhorar a qualidade do transporte público. O que a gente pode perceber, principalmente através dessa operação da CEMOB, é que isso não acontece. Quer dizer, há uma contramão nesse sentido? É verdade. Bom, é importante a gente lembrar que o transporte público é uma responsabilidade do poder público municipal e que o faz através de concessão. O município concede às empresas que prestem um serviço que é de sua responsabilidade, do próprio município. Então, estando os passageiros pagando o preço novo ou o preço antigo, eles estão pagando e, portanto, merecem ser atendidos com toda a presteza e com toda a qualidade. Quando o poder público municipal, quando o município autoriza uma empresa, concede a uma empresa o direito de explorar aquele setor, aquela linha de ônibus, ele está fazendo sob condições. Então, a empresa pode cobrar pelo transporte, mas ela tem que oferecer as condições que o município estabelece para a concessão do serviço. Não é qualquer tipo de serviço. Há que ser um serviço de primeira qualidade. E esta qualidade deve ser periodicamente fiscalizada. Em princípio, essa empresa deve ser, que foi fiscalizada, deve ser muito boa, porque de uma frota de 500, 700 ônibus, 2 só foram bloqueados, foram interditados, é porque o resto da frota está muito bem, o que, em regra, não condiz com a realidade que a gente conhece de Belém. Entendo que talvez a fiscalização deva se intensificar, deva atentar para outros critérios que talvez não tenha atentado, enfim. A prestação de um serviço de qualidade não é uma faculdade nem é um favor da empresa. É mera obrigação pelo que ela está sendo regiamente paga e muito bem paga, visto que o aumento foi bastante superior à inflação, visto que o preço permitido pela Prefeitura de Belém, entendo até que discutível se deveria ou não deveria ter permitido esse aumento todo, vai ter um peso absurdo na vida de cada usuário, na vida de cada consumidor. Então, agora mais do que nunca, o serviço tem que ser melhor do que aquelas condições previamente estabelecidas, porque agora a gente passou para um patamar ainda mais alto do que aquele que deveria ter sido cumprido, mas que, na verdade, a gente sabe que acaba sem cumprimento, sem fiscalização. Então, o Poder Público Municipal deve ser cobrado pelos consumidores e deve fazer o seu papel, porque vem falhando e vem permitindo qualquer tipo de serviço e é como se deixasse o consumidor à própria sorte. Para que a gente possa entender, doutor Paulo, para que seja reajustado esse valor da tarifa, é feita uma reunião no Conselho Municipal de Transportes, como foi feito aqui em Belém, definido esse valor e todas as medidas que essas empresas deveriam tomar, né, mediante esse novo valor, e ele é autorizado, ele é sancionado pelo prefeito municipal. Isso tudo aconteceu em Belém, só que essa semana houve denúncias de que outros municípios estão cobrando esse novo valor, mesmo sem ter passado por todo esse trâmite. Isso é ilegal? Absolutamente ilegal. A sanção é feita pelo prefeito municipal de Belém, do município de Belém, vale para os limites do município de Belém. O prefeito de Belém jamais poderia determinar um preço do ônibus a ser cobrado em Ananindeua, em Marituba, em Santa Isabel ou em qualquer outro município, na nossa, até Castanhal, é região metropolitana de Belém, Santa Bárbara. De forma alguma, a competência do prefeito se limita ao município de Belém. Os outros municípios têm que ter a autoridade igual, hierarquicamente, no mesmo patamar do prefeito de Belém, dos seus próprios prefeitos, que vai determinar o preço da passagem em cada município e que nenhuma relação terá com o preço cobrado em Belém. Cada município é uma história, é uma negociação, é um processo diferente e certamente um preço diferenciado. Agora, doutor Paulo, você mencionou logo no início a questão de brigar pela qualidade desse serviço. De que maneira a população pode fazer isso? É mais interessante individualmente ou tentar entrar com uma ação civil pública a nível maior? Eu entendo que
como a situação se apresenta hoje da qualidade dos serviços, tanto em relação ao equipamento quanto em relação ao treinamento do pessoal. A gente percebe que ainda carece de muito trabalho, de muita evolução esse treinamento. Eu não digo que seja inatingível, não é atingível e a gente deve evoluir, mas a gente está muito aquém daquele preço que a gente está pagando. Acredito que agora seria oportuna uma intervenção do Ministério Público de Defesa do Consumidor para fazer um trabalho coletivo. É óbvio que isso daria uma nivelada, refinada nos trabalhos e daí para frente um serviço mais no varejo. Mas agora eu entendo que uma ação no atacado ela se faz necessária. Doutor Paulo, a gente tem que aguardar esses outros municípios tomarem essa decisão acerca dessa cobrança. Enquanto isso acontece, o passageiro que está pegando o ônibus em Ananindeua, o que, que ele pode fazer se o cobrador for lá e cobrar os R$2,70 para ele? Enquanto não for sancionado em outro município, o valor da passagem vale o valor antigo. Se tiver sendo cobrado um preço diferenciado, o passageiro deve ir à polícia, porque isto é um crime contra o consumidor. Tá certo. Doutor Paulo, a gente agradece a sua presença aqui. A gente sabe que o senhor está passando por um momento muito difícil pela questão da perda do seu familiar, do seu filho tão querido. A TV Nazaré gostaria de agradecer muito o senhor, que apesar de todo esse momento difícil, faz parte, está aqui conosco hoje. Marcos, agora eu volto com você. A gente também acredita, Paulo, na esperança, né? E você, como um bom católico, você como uma pessoa que acredita em Deus, sabe que a esperança existe e que ele conforte seu coração. A incidência de casos de dengue preocupa a Secretaria de Saúde. Segundo as estatísticas da SESMA, Belém registra 3 casos da doença por dia. Nos primeiros meses deste ano, foram registrados mais de 1.000 casos sugestivos de dengue no Pará. 445 foram confirmados e 2 óbitos ocorridos. Essa estatística calcula que a cada dia 3 casos da doença são registrados. Os bairros com maior incidência são a Sacramenta, com 59 casos confirmados, a Pedreira, com 49 casos, o Guamá, com 47, o Tapanã, com 32, o Telégrafo, com 20, o bairro do Barreiro, com 18 e o Marizal, com 17 casos. Os agentes de endemias iniciaram o 3º levantamento de índice rápido de Aedes aegypti. O estudo serve principalmente para identificar as áreas com maior prioridade de medidas estratégicas a serem tomadas para combate e controle do mosquito. E ainda falando de saúde, a quantidade de pessoas imunizadas contra a gripe no Pará ainda é inferior à meta nacional de vacinação. Apenas 27% da população prioritária foi imunizada no estado do Pará. O percentual se encontra abaixo da média nacional, que é de 33%. Com poucos dias para a campanha acabar, nenhum município alcançou a meta de 80% estabelecida pelo Ministério da Saúde. Dos grupos prioritários, quem mais procurou os postos de saúde foram as mulheres com até 45 dias após o parto, correspondendo a mais de 34% do número já alcançado. Em segundo, foram os trabalhadores da saúde, com 31%, os idosos, com 30% e as crianças, com 27%. Os indígenas, que já foram imunizados, ocupam 8% do total de pessoas que se vacinaram no estado do Pará. Começou ontem a Semana Estadual de Doação de Leite Materno. O evento tem a finalidade de promover e incentivar essa doação e a amamentação. Tamela Almeida tem mais informações. Marcos, para falar sobre a Semana Estadual de Doação de Leite Materno, está aqui ao meu lado a Sinara Souza, que é gerente do Banco de Leitos da Santa Casa. Obrigada, Sinara, por conversar conosco. Primeiro, eu queria que você esclarecesse qual é toda a importância dessa campanha e dessa Semana da Doação de Leite Materno. É importante para o nosso estado, porque vem sensibilizar a sociedade com relação à doação de leite materno, que é um gesto altruísta, é um gesto voluntário, é um gesto de amor que as mães realizam ao doarem o seu excedente de leite. E com isso nós podemos alimentar principalmente os bebês internados em hospitais, fragilizados, dos prematuros ou os que estão com agravos clínicos e que estejam impossibilitados.
impossibilitados de sugar no seio da sua mãe. Então, esse é o apelo à nossa sociedade que nós estamos fazendo, juntamente com a semana e todos os segmentos dela, para que a gente possa estar indicando essa mãe que esteja amamentando e que esteja com excedente de leite e que o bebê não esteja conseguindo mamar, que ela doe para um banco de leite mais próximo ou do seu município, ou do seu estado, ou mesmo da sua cidade. Certo, agora a programação ela vai até dia 25, né? Então eu queria que você falasse toda essa programação até lá. Bem, hoje nós estamos encontrando, trabalhando aqui com as nossas doadoras, mostrando como funciona o nosso trabalho. Todas que quiserem vir participar, nós estaremos aqui no terceiro andar da Santa Casa, mostrando os nossos bebês, mostrando o nosso trabalho, o que acontece com o leite quando o leite chega na Santa Casa. Desde ontem, dia 19, até o dia 25, estaremos com postos de coleta também no Parque Shopping, né, apoiando, cadastrando mães, retirando dúvidas e coletando frascos. E que convidamos e conclamamos a todos que puderem ajudar, que façam contato através do 0800-7272-057 ou que venham até as nossas instalações. E agradecer às nossas doadoras, que elas sim são as verdadeiras heroínas e guerreiras do nosso trabalho. Tá certo, então, obrigada, Sinara. Então, lembrando que a ação estadual, ela acontece até segunda-feira, dia 25. Marcos, é com você. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o setor de serviços do país registrou crescimento de 6,1% em março em relação a 2014. A taxa é a maior desde setembro do ano passado, quando ficou em 6,4%. As maiores altas foram registradas no estado de São Paulo. Os estados do Maranhão, no Nordeste, e Amapá, Roraima e Acre, na região Norte, tiveram registros negativos. Uma caminhada marcou o grito popular contra a licença da operação da usina hidrelétrica de Belo Monte, em Altamira, no sudoeste do Pará. Mais de 20 organizações populares participaram da caminhada, que terminou com a entrega de um documento à Justiça Federal pedindo celeridade nas ações referentes a Belo Monte. Com muitas faixas e cartazes, estudantes e diversas organizações sociais de Altamira tomaram as ruas da cidade para dizer não à licença de operação da usina hidrelétrica de Belo Monte. A marcha, que reuniu centenas de pessoas, percorreu as principais vias do centro da cidade. Da manifestação da nossa indignação com esse projeto Belo Monte, que não vem cumprindo com as condicionantes de fazer acontecer, para que a população não sofra tanto. Tem tanta gente esperando para sair dessas baixadas aí, não está sendo atendido conforme deveria, conforme eles prometeram inicialmente. Então a gente está fazendo essa manifestação, exigindo que eles cumprem com as condicionantes antes dessa liberação de funcionamento dessa obra. A licença de operação da usina, que avança cada vez mais, foi pedida pela Norte Energia ao IBAMA no dia 11 de fevereiro deste ano. A empresa quer autorização para encher o reservatório da usina, que é a última etapa do processo de licenciamento ambiental da obra. E a indignação, ela só tem efeito se tiver ação. Uma ação coletiva da sociedade para reprimir, para exigir que essa empresa, que o governo federal, respeite os direitos da população. As mais de 30 entidades que assinam o Fórum de Defesa de Altamira dizem que não aceitam a licença de operação da usina, sem que as ações de compensação e indenizatórias sejam todas concluídas em Altamira. Para entidades, o enchimento do reservatório colocaria grande parte da cidade debaixo d'água. E a Norte Energia relatou em nota que as obras condicionantes da licença estão sendo cumpridas e que as obrigações da empresa são vistoriadas pelos órgãos federais responsáveis, que recebem relatórios regularmente. Um incêndio ocorrido na noite da última terça-feira em Marabá, no sudeste do Pará, atingiu parte do prédio da Secretaria de Administração, onde funciona um arquivo público da cidade. Segundo os bombeiros, um grande volume de documentos foi destruído. Ninguém se feriu.
O fogo começou por volta das 9 da noite e as chamas se espalharam rapidamente devido à grande quantidade de papel que havia no local. O Arquivo Público de Marabá é responsável por guardar documentos do início do século XX e acervos importantes da história da cidade. Estão abertas as inscrições para o concurso público do Corpo de Engenharias da Marinha. São ofertadas vagas destinadas a candidatos de ambos os sexos com menos de 36 anos e que já tenham concluído a faculdade. Quem tem mais informações é Caroline Guimarães. Ao todo, são 60 vagas destinadas a candidatos com nível superior. Para se inscrever, basta acessar o site www.ingressonamarinha.mar.mil.br. As inscrições seguem até o dia 12 de junho e nesse mesmo endereço está o edital com todas as informações sobre o concurso. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E a Agência Nacional de Aviação Civil deve abrir um novo concurso público com mais de 500 vagas para cargos de nível médio, 3 técnico e superior. O órgão aguarda, a autorização do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão. São diversas oportunidades para diferentes áreas de atuação dentro da agência. Ao todo, são 31 vagas para nível médio e 365 para nível superior. A ANAC é vinculada à Secretaria de Aviação Civil da Presidência da República e tem como principais atribuições regular e fiscalizar atividades de aviação civil e também de infraestrutura aeronáutica e aeroportuária. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. O preço do tomate foi reajustado mais uma vez. No mês passado, a cotação ultrapassou a marca da inflação. O preço do produto varia de acordo com a comercialização e a sazonalidade. Nos últimos meses, o tomate vem acumulando aumento de 21%. Só no mês de abril, taxou em 7%, 2 pontos percentuais acima da inflação. No mês de janeiro, o produto custava R$ 3,85 o quilo. Em fevereiro, aumentou para R$ 4,05. Segundo o Diese, a tendência é de que o preço do tomate aumente cada vez mais e poderá ser comercializado por até R$ 8,00 o quilo em feiras e supermercados de Belém. Um grupo de trabalhadores foi encontrado ao longo da rodovia Transamazônica em situação de trabalho escravo. Os registros foram feitos pelos grupos de fiscalização e combate ao trabalho escravo no Pará. Os trabalhadores foram encontrados em barracões no meio da mata cobertos por lonas e plásticos. Alguns apresentavam ferimentos. Em 2014, a Superintendência Regional de Trabalho e Emprego no Pará resgatou 121 pessoas que trabalhavam em condições de escravidão. As principais áreas que concentram esta mão de obra são pecuária e a indústria madeireira. E você acompanha ainda nesta edição. Em Belém, turma de educação especial para surdos contará com a participação das famílias dos alunos. E na terceira reportagem da série sobre museus, vamos conhecer o Palácio Lauro Sodré. No Brasil, existem cerca de 10 milhões de pessoas surdas, segundo o último censo do IBGE. A modalidade de educação especial com ensino da língua brasileira de sinais pode ser uma estratégia para a inclusão social da população de surdos. Este ano foi criada uma turma diferenciada que contará com a participação de familiares dos alunos. Na sala de aula, mãe e filho conversam sobre o dia que amanheceu chuvoso. O diálogo é na língua brasileira de sinais. A professora ensina a como lidar com atitudes comuns no dia a dia. Aqui nós trabalhamos, na verdade, a interação familiar mesmo, né? A comunicação na língua de sinais, porque até então era uma mistura, né, de sinais caseiros que a gente desenvolve, só para aquela comunicação mesmo naquele momento, mas nada assim que desse uma referência. Essa palavra, esse sinal, representa a palavra tal. Então, eles vieram nos procurar já para tentar realmente manter uma relação, uma comunicação mesmo dentro de um padrão de uma língua
assim como nós nos comunicamos na língua portuguesa, né? O curso para familiares de surdos é inédito. Foi implementado este ano pelo Centro de Capacitação de Professores e de Atendimento a Pessoas com Surdez da SEDUC. Em apenas 3 meses, as famílias já comemoram os resultados. É muito legal, porque eu já aprendi muita coisa assim, para saber me comunicar com ele, o sinal certo. Que eu inventava sinal lá em casa, que eu não sabia. Tem muita coisa que eu já aprendi aqui, que eu estou gostando demais e tá bacana com ele lá em casa. E eu estou feliz por isso, porque eu falo com ele, eu já falo certo com ele e ele sabe se comunicar, porque às vezes ele ficava irritado comigo, porque eu não entendia ele. Aí tem muita coisa que eu já aprendi hoje aqui. Ao todo, cerca de 30 pessoas participam do curso, entre pais e filhos surdos. A aula acontece uma vez por semana e é aberta à comunidade. Essencialmente, a família tem que participar juntos para que possam desenvolver o diálogo e, assim, desenvolver a relação na troca de informações. O Centro de Capacitação de Profissionais da Educação e Atendimento à Pessoa Surda, é importante frisar, e atendimento à pessoa surda, normalmente, o que é que acontece? Ele vem capacitar os professores das escolas regulares. Qual a finalidade? Atender alunos surdos que estão inseridos na classe regular. Porque o que é que acontece normalmente? Em uma classe regular, a maioria é formada de alunos ouvintes, entendeu? E como nós estamos vivendo a inclusão, são inseridos 2 ou 3 alunos surdos. O professor está na frente, dando a sua aula. Quem é que entende a aula? Só os alunos ouvintes. E os surdos, como é que ficam? No Pará, existem cerca de 3.500 alunos surdos. Na rede estadual, 2 escolas são especializadas para atender esses alunos. Os professores recebem capacitação no centro, mas sentiam a falta da inclusão dentro de casa. Barreira rompida com o curso para as famílias. Eu procurei o curso porque eu vi que eles tinham a necessidade, assim como eu também, de me comunicar com ele. Eu não conseguia entender algumas coisas, ele também não me entendia. Então eu disse, se tem que se adaptar, tem que ser eu, né? Então eu procurei o curso para fazer. E estou vendo uma melhora muito grande, como eu falei para você anterior. Tem coisas agora que eu converso com ele, assuntos de escola que eu converso com ele em Libras. E eu estou conseguindo ter, eu estou conseguindo ver o rendimento melhor com relação a isso. E ainda falando sobre educação, a partir deste ano, alunos do 1º e 2º ano do ensino médio poderão ser convidados pelo Ministério da Educação para testarem a aplicação do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. A informação foi divulgada no edital do exame, publicado esta semana. Quem tem mais detalhes é Larissa Cristina. Marcos, os candidatos que poderão ser selecionados como treineiros pelo INEP devem ter menos de 18 anos e concluirão o ensino médio após 2015. Os resultados obtidos no Enem Digital são exclusivamente para avaliação de conhecimento, conforme consta no edital do Enem. Para participar, o candidato deve se inscrever a partir do dia 25 deste mês. Os locais de prova devem ser autorizados pelo Ministério da Educação. As inscrições podem ser feitas direto no site do Enem, www.mec.gov.br. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. O Tribunal de Justiça do Pará negou o pedido do Sindicato dos Professores da Rede Estadual, que pedia o pagamento dos dias parados durante a greve, que dura mais de 50 dias. A greve dos professores foi deflagrada no dia 25 de março. O Sindicato dos Professores entrou com recurso no Tribunal de Justiça do Pará para que os dias parados não fossem descontados. Contudo, o TJE considerou que os professores devem ter o ponto cortado com desconto na folha de pagamento. Os grevistas pedem o pagamento do piso salarial, a ampliação das horas atividades, que são os períodos de preparação para as aulas e a capacitação, a reforma de escolas e melhores condições de trabalho. O governo informou que garante um reajuste de 13% no vencimento base da categoria a partir da folha de pagamento do mês de abril, mas não pagará o salário referente aos dias perdidos durante a greve.
A Academia Paraense de Letras abriu inscrições para dois concursos importantes que valorizam o escritor paraense. Caroline Guimarães tem mais informações. São dois grandes prêmios que fazem parte das atividades da Academia Paraense de Letras. E para falar sobre eles, está aqui ao meu lado a primeira secretária e também acadêmica, Edilamar de Oliveira. Muito obrigada por conversar conosco. São prêmios importantíssimos para a sociedade, né? São sim, porque é a oportunidade que o nosso escritor tem para editar um livro, porque você conhece a nossa realidade, não é muito fácil. Esse processo de edição é um processo caro. E normalmente nós não temos condições. Eu fui premiada pela academia várias vezes, uma das vezes o Samuel Wallace McDowell, foi que me deu a chance do meu primeiro livro editado. E àquela altura eu já era autora de 18 livros, tá? E não tinha nenhum livro editado. Então Samuel Wallace McDowell é um prêmio muito importante, que é uma parceria do governo do estado com a Academia Paraense de Letras. Além de ele dar a premiação em dinheiro, ele dá também a edição do livro pela imprensa oficial do estado. O prêmio Barão do Guajará, ele dá o prêmio também em forma de livro editado. Não tem premiação em dinheiro, mas tem o livro editado. As inscrições estão abertas a partir do dia 4 de maio, o presidente declarou abertas. E para o prêmio Barão de Guajará, essas inscrições estão abertas até o dia 30 de agosto, para o gênero historiografia paraense. Qualquer aspecto da historiografia do Pará está apto a concorrer. E o Samuel Wallace McDowell, o gênero é ensaio e o prazo de inscrição vai até 30 de dezembro deste ano. Nós ficamos esperando que os nossos escritores se habilitem, porque é uma premiação importantíssima, é um dos prêmios mais ambicionados na literatura, então a hora é esta. Agora, é importante lembrar que a premiação só acontece se a obra atender todos os critérios definidos pela Academia Paraense de Letras. Quem quiser conhecer esses critérios para fazer a obra direitinho, para organizar a sua obra direito, tem que ir aonde? O que é que deve procurar? Olha, os critérios são aqueles de sempre, que tenham um alto nível de qualidade, né? Que seja criterioso quanto à norma culta. E isso tudo impressiona bem o jurado. Com certeza os acadêmicos são exigentes nesse ponto, porque é um prêmio importantíssimo e trata-se da Academia Paraense de Letras. Então nós não podemos deixar por menos. E os escritores podem buscar o auxílio da Academia Paraense de Letras também? Sim, sim, nós temos um acervo importantíssimo. Nós estamos abertos a todo tipo de pergunta, o que estiver dentro da nossa possibilidade, porque nós também somos estudiosos, né? Nós somos todos estudiosos, aprendizes. Estamos à disposição de todos os que precisarem de um apoio, de um conselho, digamos assim. Nós estamos lá todos os dias pela manhã. E o resultado dessas premiações acontece no ano que vem? Normalmente é no dia 3 de maio, a premiação é entregue, o ganhador faz o seu agradecimento em público e tal. É muito bonito. Tem toda aquela cobertura que o escritor precisa para divulgar o seu trabalho. Muito obrigada, Edilamar, por suas informações. Nós acabamos de falar com Edilamar de Oliveira. Ela é uma das acadêmicas da Academia Paraense de Letras. E vale a pena, então, ficar atento a esse prazo de inscrição e ter a sua obra valorizada e também contribuir para a cultura paraense. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. O Amapá registrou a segunda maior taxa de desemprego do país, de acordo com o IBGE. O estado ficou atrás do Rio Grande do Norte, com um índice de 11,5% de desempregados. O Amapá registrou a segunda maior taxa de desempregados do país nos primeiros três meses de 2015. Os dados mostram que o desemprego alcançou a taxa de 9,6% entre as pessoas acima de 14 anos, representando 32 mil habitantes. Apenas o Rio Grande do Norte teve o índice maior que o amapaense. A pesquisa realizada pelo IBGE traçou informações sobre o mercado de trabalho no Brasil. Apesar do percentual, o Amapá teve diminuição no número de desempregados em relação ao primeiro trimestre de 2014, quando foi registrada uma taxa de 11,3%, correspondendo a 38 mil pessoas.
O primeiro encontro regional sobre biodiversidade em Santarém acontece na Universidade Federal do Oeste do Pará até sexta-feira. Quem tem os detalhes é Tâmila Almeida. Marcos, a programação deve reunir acadêmicos e profissionais da área que pretendem fazer um intercâmbio entre pesquisas sobre a biodiversidade. As palestras acontecerão no Auditório Wilson Fonseca, no campus Rondon da UFOPA, em Santarém. Toda a programação pode ser acessada através do site www.ufopa.edu.br. Tâmila Almeida para o Nazaré Notícias. Belém é uma das cidades brasileiras com maior número de museus em prédios históricos preservados. Na terceira reportagem da nossa série especial, vamos conhecer o Museu Histórico do Pará, no Palácio Lauro Sodré, onde funcionava a sede da província portuguesa do Grão-Pará e Maranhão no século XVIII. Espaço que retrata os primeiros acontecimentos políticos de Belém. No Museu Histórico do Pará encontramos traços da monarquia portuguesa. Objetos que remontam à riqueza do período. Construído no século XVIII por Antônio Lande, o prédio recebe o título de Palácio Lauro Sodré, por hoje resgatar a memória dos governadores do estado. Esse prédio, que ele é um prédio do século XVIII, que foi construído para servir de sede administrativa do governo do estado do Pará e residência oficial dos governadores, que na época eram chamados de capitães generais. Ele vira museu em 1994, que ele recebe o Museu Histórico do Estado do Pará, aqui nesse espaço. Com estilo neoclássico, o prédio é rodeado por salões nobres. No acervo encontram-se mais de 3 mil peças, lustres franceses, mobiliário original de época, porcelanas e pratarias que remontam o luxo e o requinte do período. Por aqui também encontramos a capela onde saiu o primeiro Círio de Nazaré. A capela ela foi descaracterizada no governo provisório do Justo Xermon e ela foi restaurada no governo do Fernando Guillon, na década de 70 do século passado. No governo do Justo Xermon, ela foi transformada em setor administrativo, tesouraria, setor financeiro do palácio. E foi necessário uma grande pesquisa, um grande trabalho de pesquisa, inclusive na Biblioteca Nacional de Portugal, para restaurar os desenhos originais do Lande, para trazer de volta esses traços, a capela de onde saiu o primeiro Círio. Estes salões, durante centenas de anos, receberam autoridades, mas desde a década de 80 foram abertos ao público para que todos possam contemplar a beleza do espaço. E como todo museu tem suas curiosidades, por aqui o público se encanta com as histórias do calabouço. Onde abrigou escravos no período colonial, também abrigou cabanos, foram presos, acabaram sendo presos nesse espaço também. E é um espaço que atrai muito a atenção, a curiosidade dos visitantes que vêm aqui, por conta de todas essas histórias. Existem, inclusive, histórias de coisas sobrenaturais que poderiam ter acontecido nesse espaço. Inclusive, visitantes já relataram. Mas, além dessa parte, tem uma parte central, lá no fundo do calabouço, que é o espaço onde os presos mais perigosos, digamos assim, eram colocados para lá. É uma espécie de solitária, Os castigos mais severos eram aplicados nesses presos para esse lado de lá, Também houve uma restauração lá, o piso já não é original mais, Foi colocado cerâmica no chão.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionnazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!